Uma empresa que já está no Brasil há mais de 100 anos. As fábricas de Camaçari e Taubaté, que montam os veículos Ford Ka e EcoSport, já iniciam a paralisação nesta semana. E a fábrica da Troller, no estado do Ceará, pretende continuar até o fim do ano. Segundo o fabricante, a paralisação afetará de início cerca de 5 mil funcionários diretamente, número que chega a ser maior, contabilizando os trabalhadores indiretos. Mas, e as concessionárias? Como fica a partir de agora? Conversamos com a Rosimara. Ela é gerente de vendas da Ford Canaã, em Cacoal, e nos deu algumas explicações. O que ocorre? Fechou a nossa unidade de Camaçari, na Bahia, a de Taubaté também em São Paulo, onde são fabricados os modelos do Ford Ka e da EcoSport. Esses modelos descontinuarão de imediato aqui no nosso país. Vai continuar a fábrica de Horizonte, no Ceará, que é do Troller, né, que vai até o final do quarto trimestre. É que a gente acredita que é até o final do ano, né? Porém, o nosso carro-chefe hoje em Rondônia são picapes. Hoje o que a gente mais vende aqui na Ford são picapes. Então, assim, as picapes, a nossa região de Rondônia é uma região muito rica, graças a Deus, né? E ela vai continuar vendendo as picapes normalmente. As picapes são produzidas na Argentina. Nós temos demais modelos que são fabricados também no México e no Uruguai. Nós teremos vários lançamentos esse ano, a Ford tem bastante lançamento aí para soltar. Então, assim, a nossa região não vai sofrer nada, ela não vai ser afetada. As concessionárias Ford continuam abertas normalmente, ninguém vai fechar a concessionária. Os veículos, nós temos ainda em estoque unidades de Ford Ka, de EcoSport, tá? As peças continuam normalmente, garantia normalmente, serviços de assistência a gente vai estar a todo momento aqui. Então, assim, só vai descontinuar apenas os modelos de Ford Ka e da EcoSport que são produzidos no Brasil. E não haverão demissões aqui, o nosso grupo, pelo contrário. A gente já está até ampliando, até porque nós temos, temos lojas também na região de Rolim de Moura, né? Que também da gestão daqui de Cacoal. Nós vamos ter mais contratações, entendeu? Estamos ampliando para lá também. Então, a nossa região aqui, ela não tem sofrimento em nada em relação à fábrica ter sido fechada aqui no nosso país. Pelo contrário, a gente vai focar em vender mais.